Salve, salve família, bem-vindo a mais um vídeo do canal. Vou fazer aqui desmontando o som da LED aqui, que a LED vai ser vendida. Então, bora tirar o toque CD aqui, os falantes, tudo. Preciso tirar tudo aqui, as frente da porta aqui, ver como é que tá aqui atrás. Para abrir. Tirar aqui a cornetinha, falantinho, tampão, a caixa eu já tirei. Ela vai embora agora. Bora lá achar uma chave, eu já volto com você.